Olá, pessoal. Sejam bem-vindos a mais um XP Resolve. Professor André Vinícius aqui com vocês, Geografia. Vamos a mais uma análise e correção de questão do ENEM. Essa aqui de 2015, da segunda aplicação. Não acho que seja possível identificar a globalização apenas como a criação de uma economia global. Embora este seja seu ponto focal e sua característica mais óbvia. Precisamos olhar Além da economia, opa! Além da economia. Antes de tudo, a globalização depende da eliminação de obstáculos técnicos, não de obstáculos econômicos. Isso tornou possível organizar a produção, não apenas o comércio, em escala internacional. Então, eliminar obstáculos, organizar a produção, não apenas o comércio em escala internacional. Um fator essencial para a organização da produção na conjuntura destacada no texto é a, letra A, supressão das barreiras para comercialização. Não, a gente tem que fazer a eliminação das barreiras para poder agilizar, fortalecer esse comércio criação de uniões aduaneiras nada de união aduaneira nada de ter alfândega a gente quer ter é um livre comércio lembrem-se que é uma questão sobre globalização letra C melhoria na infraestrutura de transportes opa transporte gente ó, que legal Lembre-se que o processo de globalização é justamente a evolução dos sistemas de comunicação, como também dos sistemas de transportes. É ele que vai fazer com que esse comércio. Ele seja em escala internacional, em escala global, é ele que vai dar uma agilidade maior, né? Então a gente sempre tem aquelas figuras que aparecem o globo ele diminuindo. Isso é clássico nos livros de geografia no processo de globalização. Por quê? Porque os meios de transporte eles vão evoluindo, eles vão se tornar cada vez mais rápidos. Então se eu melhoro essa infraestrutura de transportes, o que, é que vai acontecer com o comércio? Ele vai ser ampliado, tá? Ele vai ser mais ágil e vai fazer com que o produto ele chegue de forma mais rápida em escala internacional, em escala local. Então, transportes e comunicação, né? Meios de transporte e meios de comunicação são fundamentais nesse processo de globalização, tá bom? Então aqui a gente para na letra C. Letra D. Organização de regra nas relações internacionais. Tá? É, essa organização das regras, né, quanto menos regras tiver, melhor. Por quê? A globalização, ela pede um livro, um livre comércio. Difusão de padrões culturais. Tá? A gente até tem uma questão de padronização, mas essa difusão, ela não entra nessa parte aqui da questão comercial. Então o que vai agilizar, né? a organização da produção vai ser justamente a melhoria na infraestrutura de transportes, né? Países como o Brasil, ele sofre bastante porque a gente tem uma matriz, né, que é o transporte rodoviário. Então países que optam por melhorar a sua infraestrutura de transporte e ter um transporte cada vez mais ó, os chamados modais, né, vários tipos de transporte. Isso facilita a ampliação desse comércio. Beleza, pessoal? Então a gente se vê na próxima. É.